dispersou, né? Assim, uma das funções na natureza do homem, né? Assim como do macaco, assim como de outros animais, é de comer o fruto e dispersar a semente, né? A gente é agricultor por natureza. Engraçado que você tá falando de um resgate de um urubu. A gente tá te ajudando, bebezinho. Calma. Só mais um pouquinho. Vai cair. Que delícia, soltou. Soltou tudo, será? Tava só. Lembra que tinha uma pontinha aqui desse outro lado? Aqui. Que tava assim meio grudada, mas parece que não. Eu acho que ela foi. Meu amor! Ela não vai pra rede! Tadinha do bichinho. Love na cidade de uma menina inocente, um homem de verdade. E ele procura de uma mulher pra ele amar, e ela procura de um homem a se relacionar. Chega nesse segundo momento que é pensar em relação a esse espaço aqui. E pra isso, bom, esse é o nosso terceiro dia aqui, né? E aí, Gabriel? Ela pode até postar no Instagram, que sabe, não fica famoso, né? Fazedor de rato. De pilão. Ainda tem o nome do pilão aqui, né? É. Vou fazer de 5, 6, daqueles grandão assim, desse tamanho assim, pra ralar mandioca. Aqui,
Tomaram? Que horas foi o jantar hoje?